mesmo assim. Tá dando pra aproveitar bastante. Acho que até mais do que se tivesse aquele solzão, ó. Tá vendo? Molhadinho, mas... Acordei, mas acordei com uma leve dor de cabeça. Minha cara, muita coragem de vir aqui. Essa cara, tomei um banho. Vou fazer meu devocional. E bora pra mais um dia. Hoje eu tô com um pouco de dor de cabeça. Ontem eu fiz uma panela de brigadeirão. O que que aconteceu? Taquei pra dentro. Aí o que acontece? Acordo com dor de cabeça. Olha minha pele, ó. Brigadeirão, filha. Continua comendo. Bora. Colossenses 3, 12 em diante. As virtudes devem ser cultivadas. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de ternos afetos, de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão, de longanimidade. Suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutualmente, caso alguém tenha motivo de queixa contra outrem. Assim como o Senhor vos perdoou, assim também perdoai-vos vós. Acima de tudo isto, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Seja a paz de Cristo o árbitro entre o vosso coração, a qual também foste chamados em um só corpo, e sede agradecidos. Amém. Bora, amor. Bora. Onde você vai me levar agora? Ah, na Lagoa da Conceição, algo do tipo. Algo do tipo. O que você acha, amor? Ótima ideia, adorei. Oi? Bora. Poxa, mais um dia você não vai, filho. Por quê, filho? Mamãe vai explicar. Porque o tempo tá instável. Como que a gente foge com o cachorro? Ô, mãe, já vai tá secando aí, meu rei, porque tá chovendo. Como é que a gente vai acudir você na chuva, gente? Não tem como, meu rei. Oh, meu Deus, a gente vai levar, né, amor? A gente vai. Tem bastante dia ainda, meu amor. Ô, pai, o que você vai fazer agora? Ó, filho, você não bagunça o coleto, não, hein? Não pode mexer sem bagunça. Não tem nada no chão que ele possa pegar, né, amor? Não. Não bagunça por dentro, não, hein, mulher? Olha essa claridade. Aquela porta trancada que eu mostrei do apartamento, ó, é desse pedaço aqui, ó, que ele não deu acesso pra gente. E eu acredito que é por ser perigoso, ó. Mas isso daqui, ó, é aquela porta lá do apartamento que a gente alugou que tá fechada, sabe? Que eu mostrei pra vocês em outro vídeo. É dessa arinha aí, ó. Ó que legal, que vista. Acho que é por ser perigoso ele ficar com medo. Isso aqui, ó. É coisas do Everaldo, porque fica um ventinho e dá uma batidinha. Aí ele tem que dar aquele jeitinho brasileiro dele. Olha lá, o lixo. Né, amor? Isso aqui é essa obra de arte linda? Quem fez? Já tava aqui. Eu só comprei a obra. Sei. Né? Esse aqui tem os... Duas coisas que a gente tem que providenciar hoje, né, amor? Vamos ver se você lembra. Primeira, o ossinho do Bob. Segunda, vai ter que ir lá agora. O que que te lembra no zoom? O T do meu secador. Vamos lá agora. Esquece. Adivinha o que a gente veio comer? A empada. Aquela empada maravilhosa que eu já mostrei pra vocês aqui várias vezes no canal. Acabamos de sair dali, só que a gente veio nesse mercado aqui. E a gente tava conversando com a dona. Na verdade, ela tem... É, dona. Depois eu escrevo aí. Como se fosse loja de conveniência. Sei lá como chama, gente. Esqueci. Sei que ela é a dona ali. E ela tava falando que aqui no Ingleses... Só que no Ingleses são 110 mil habitantes. Gente, um bairro
É um bairro aqui em Florianópolis, aqui em Floripa, na verdade, na Ilha da Magia. E nesse bairro tem exatamente 110 mil habitantes. Meu Deus, agora começou a fazer calor nesse lugar, né, amor? A mormaça tá aumentando. Olha a minha cor. E é YouTube, não tem filtro. Isso aqui é minha cor mesmo. É a cor que eu tô mesmo, é eu mesma. Pra qual praia a gente tá indo agora, amor? Santinha? Praia de Santinha. Chegando lá, eu mostro tudo pra vocês. E cadê meu filho? A gente até foi também, isso aí, pra pensar. Não é tão grande coisa, não. É? É as mais próximas que tem aqui mesmo, gente. Por que você tá falando que não é grande coisa? Ah, porque não é. 800 chegando metros, lá, a gente vê. Vire a Que isso? Gente do céu! Somebody love! Chegamos, pessoal, na praia do Santinho. Quer dizer, chegamos, né? Não, né? Deixamos o carro ali. Porque a gente não sabe como que funciona aqui. Se pode entrar, se não pode. Não tem nenhuma placa informando. A única placa aqui é Servidão Caminho das Fontes, que deve ser um bairro, porque tudo aqui que é servidão é bairro. Olha lá, é uma servidão, é uma ruinha que vai pra casa. Como chama aqui, amor? Praia do Santinho. Praia do Santinho, vamos andar e ver tudo. É bonitão, né? Mas... a gente nunca veio, você falou que a gente já tinha vindo. É, mas não veio, não. Vamos ver como que é. Deixamos o carro lá atrás, porque... Nossa, mas como é que a gente vai acessar lá, amor? Acabamos de pedir informação para um senhor aqui. Ele explicou, falou que a gente podia pegar o carro e descer até lá embaixo, porque a gente tá... pegou a pé. Aí o Geraldo foi buscar o carro e eu estou descendo a pé, porque eu quero ver. Aí diz que tem uma trilha. Tá meio que medo de trilhas, mas vamos ver. Vou gravar. Ó, vou mostrar uma gente bonita aqui, bem residencial dessa casa. Gostei. Uma casinha dessa pra mim. Que casinha linda. Nada mal, não. Uma casinha. E ali é o mar. Vamos conhecer o mar. A trilha. A feia não deve ser, não. Porque aqui tá parecendo bem bonito. Uma trilha. Não sei se a trilha é grande, se não é. Confesso que eu não sou a garota da trilha. Tenho medo de bicho, de cobra, de tudo. Mas se a gente tem que passar pela trilha pra chegar na praia, nós vamos, né? Não com medo mesmo. A Praia do Santinho chama aqui. Aí, gente, Praia do Santinho. Olha, ó. Vamos entrar lá dentro. Essa trilha aqui, ó. Minha pequena já até foi, ó. E será que a bicha foi? Olha, gente, que coisa mais linda. Uma pequena trilhinha. Ó, a bichinha já foi até no mar já. Geraldo, sei lá onde é que ele ficou. Porque ele me deixou sozinha aqui nessa trilha. Oh, Deus. Justo eu que tenho medo de trilha. Tomara que ela não seja grande. Ai, meu Deus. Deixa de ser cagona, Roberto. Você tá indo ver a praia? Praia do Santinho. Ai, meu Deus. A trilha é grande. É grande essa trilha? Ai, Deus. Cadê o meu marido? Que agora eu tô no bocado de não sei lá o que e ele não aparece. E eu tô com medo. Olha isso aqui. Cadê ele? Olha isso aqui. Olha isso aqui. Pra onde que eu vou? Reto? Olha que delícia. Ó. Tá mijando. Amor, tô gravando de lá de cima. 4K. Tá nada, não. Um negócio amarelo aqui, o que é isso? Não, amor, você é vespa. Pula ela. Ah, então pula você primeiro. Aqui, ó. Não tem problema não, ó. Olha. Eita misericórdia, gente. Volta, por que não?
Ô, oh, misericórdia, gente. Nem parece que a mulher nasceu em Veracruz. É, porque tem praia em Veracruz. Pelo amor de Deus, filho. Mas isso aqui é mato. Mato é mato. Cruz, morava no mar. É, centro. Centro de 1 milhão de pessoas que mora lá, viu? É. Ó, já tá abrindo aqui, ó. Olha que delícia. Olha. Meu amor, mata fechada mesmo, ó. Vai, pula ela. Não, vem aqui não, vem aqui. Isso. Vem cá comigo. Pisa onde eu tô pisando. Que área movediça? Olha o tamanho dessa aqui. Nossa, isso aqui é muito maior. Vai? Vai. Pisa logo. Pisa logo, amor. Não. Não, isso aí é lá na casa, amor. Será que você tá errado? Não. Não sou a garota da trilha. Aí, gente, o mar já tá aqui, ó. Olha ali, ó. Uma vista. Eita misericórdia. Aí. Isso é porque ela não é a garota da trilha, gente. Imagina se fosse. Tirar o chinelo, gente. Ele aproveita melhor. Pera lá. Praia do Santinho, gente. Coisa linda, hein? Top! É uma praia bem deserta. Tem pouca gente aqui. Oi? Um sorriso aqui, amor. Dá um sorriso aqui, amor. Muito bom. Será que eles ficam olhando por causa que aqui é perigoso? Não, que é bandido. A água não tá muito quente, não. Muito fria, não, aliás. Gostou daqui, hein? O que tu acha?